Galera, pensa num ventilador forte, que tem um vento potente. Aqui tá sujaço, vou limpar. Olha, esse ventilador aqui é muito fera, ó. Além de ser rosa, né? Olha bem, esse ventilador, ele parou de funcionar do nada. Ele tem um botãozinho aqui, ó, que liga e desliga e aciona ele. Tá vendo? Do nada ele parou de funcionar. Vou ligar lá na tomada lá, ó. Vou ligar lá na tomada, aqui, e vou mostrar para vocês que ele não está funcionando. Vou falar antes de eu começar. Não faça, não teste nada. Não coloque chave de teste aqui em lugar nenhum com a tomada lá ligada. Sempre com a tomada desligada. Aqui eu vou ligar para vocês verem que ele não está funcionando. Olha bem. Tá vendo aqui, galera? Ó, liguei lá na tomada, ó. Tá ligado o fio, ó. Tá vendo aqui? Vou mostrar um negócio aqui para vocês, ó. Chave de teste, tô calçado, tá? Não tô descalço. Não sei se vai dar para vocês verem a chave acender aqui. Olha lá, tá vendo aqui, ó? Ó. Tá vendo aqui? A chave tá acendendo aqui, perto do meu dedo aqui, ó. Ó. Viu? Tá passando corrente, positivo. O problema, eu achei que fosse aqui, ó, no capacitor. Troquei de capacitor, testei 2 capacitores. E aí fiquei, né, cabreiro. Eu falei, se tá entrando corrente aqui, mas não tá chegando corrente aqui, ó. Ó. Pode ver que não tá acendendo a luzinha aqui, ó. Aqui não tá chegando corrente, tá vendo? Vem aqui, vem aqui. Aonde que está o problema? Vou tentar fazer o vídeo rápido. Aonde está o problema? Daqui até aqui. Essa pecinha aqui, que tem essa regulagem aqui, porque ele é super veloz, aqui dá para você regular mais ou menos. Essa pecinha aqui deu tilt. Eu vou mostrar para vocês agora o que eu fiz. Eu peguei uma outra tomada e liguei direto aqui, ó, aqui e aqui. Aí vocês vão ver ele funcionar. Dá uma sacada. Ó, vou mostrar para vocês o que eu fiz. Ó. Eu peguei uma outra tomada, essa aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui, ó? E liguei lá. Ó. Uma outra tomada por fora. A dele tá aqui, ó. A dele é essa aqui, ó. Ó. Que entra por aqui. Eu entro por aqui. Essa aqui eu fiz por fora. Para passar justamente antes dessa pecinha aqui que queimou. Que eu não sei o nome porque eu não sou técnico. Tá vendo aqui? Agora eu só vou encostar aqui, ó. Ó, já liguei uma perninha. Vou encostar outra perninha aqui, ó. Pra vocês verem como é que vai funcionar, ó. A velocidade. Viram aí, galera? Olha lá. Funcionou. Ou seja, o problema está nessa pecinha aqui, que eu não sei o nome, né? A corrente está entrando, mas não está passando para cá. Então eu fiz uma ligação por fora, com outra tomada e vou eliminar essa, por enquanto até eu trocar essa peça. Gostou do vídeo? Curte, compartilha, comenta. Me segue aí no canal, dá essa moral para poder o canal crescer e eu conseguir colocar mais vídeos para vocês. Um abraço, fiquem todos com Deus. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos.